Estamos aqui em Dublin, na Irlanda, integrando uma coletiva com 29 brasileiros no Congresso Internacional da Associação Internacional para Avaliação de Impacto Ambiental. A troca de experiências tem o objetivo maior de desenvolver ferramentas para aprimorar o nosso processo de licenciamento ambiental. E para contribuir com as discussões aqui do evento, nós trouxemos dois importantes trabalhos desenvolvidos na nossa diretoria. O primeiro deles envolve a dragagem do canal de Piaçaguera, a dragagem de Pinat, com o licenciamento ambiental. E o segundo deles diz respeito à inovação, um modelo de predição de atropelamento de fauna que pode ser aplicado para novos licenciamentos ambientais. Esses intercâmbios com especialistas internacionais nos proporcionam acesso às melhores práticas globais e nos capacitam a trazer avanços significativos para São Paulo. Juntos, podemos aproveitar essas oportunidades para promover um desenvolvimento ambientalmente sustentável e colaborativo.